Beleza, aqui é o Snake, trago mais um vídeo, meus Perhaps queridos. you've seen it. Maybe in a dream. A murky, forgotten land. A place where souls may mend your ailing mind. You will lose everything once branded. The symbol of the curse. An augur of darkness. Your past, your future, your very light. None will have meaning, and you won't even care. By then, you'll be something other than human. A thing that feeds on souls, a hollow. Long ago, in a walled-off land far to the north, a great king built a great kingdom. I believe they called it Dranglake. Perhaps you're familiar. No, how could you be? But one day, you will stand before its decrepit gate, without really knowing why. Tia bonita, rapaz, você viu só? Evitando falar aqui para não atrapalhar aqui a narradora, né? Esse jogo topzera aqui, meus filhos. Estamos começando hoje, hein? Dark Souls 2. Drawn to a flame. Your wings will burn in anguish. Time after time. For that is your fate. The fate of the cursed. E aí que a merda acontece e a gente dá início ao Jorge. E vamos embora então começar este jogo topzeira. Praticamente
Deve ser a décima vez que eu estou iniciando uma gameplay desse game. Mas aqui no canal é a primeira vez. Outras vezes aí eu tentei, né, fazer, mas acabei deixando quieto por enquanto. E dessa vez será definitiva aqui nossa gameplay. Vamos até o final fazer o game todo. Eu vou preferir fazer o jogo todo, depois a gente faz as DLCs, né? As DLCs são um pouquinho extensas também, difíceis pra cacete. Mais difíceis ainda que o jogo normal, né? Umas veinha. It's an undead. An undead has come to play. Então tudo da tudo gaga. You spoke to that kind old dear, didn't you? You're finished. You'll go hollow. Yes, you'll become one of them. Hollows prey upon men, feast upon their souls. This is the fate of the cursed. Meu Deus do céu, hein? Aonde que a gente tá, pelo amor de Deus? What is your name? Salve, queridos! Vamos embora, então? Já criamos aqui o nosso espadachim. E vamos embora começar a jornada. O incrível é que tem esse monte de véia gaga aqui, né? Falando asneira aqui. Tem essa moça aqui. Eu não sei o que ela tá fazendo aqui. Isso é um limbo. Um link entre Drungleic e o mundo exterior. Fair traveler. I know that you must have a story. Why else would you visit such a place? This lost, decayed kingdom. O reino perdido e arruinado. Então praticamente já aconteceu muita dorgas. My name is Millibeth. Millibeth. The old women. As anciãs foram guardiãs do fogo. Uhum. I am here to look after them. Estou aqui para cuidar delas. It is what my mother did. And her mother before her, and so on. E assim por diante, entendi. Bom, no Dark Souls 1, né, a gente acha algumas guardiãs do fogo. No caso, uma dessas aqui deve ser aquela moça, aquela amazona de armadura, né, de lata. Deve partir uma jornada de 700. Creio que se você ver um impasse. Mas se sua determinação estiver quebrada, poderá voltar aqui para começar de novo. Um determinado tempo aqui, a gente pode voltar aqui e refazer nossa build se a gente fizer alguma cagada na build, né? Então praticamente elas devem ser as três aí, Fire Keepers lá do Dark Souls 3, né? Uma que ficava lá no Fire Link, uma outra que ficava lá em coisa, lá no Orlando, né? Deixa eu lembrar o que que tinha aqui, não lembro, cara. Aí é Fiji, beleza. Já peguei uma aqui como item, né? Começo, então. Vamos iniciar, então. Vamos abrir essa lapuerta. Vamos abrir lapuerta. Tem um bicho aqui atrás, aqui. Mas eu não vou mexer com ele agora, não. Vou deixar ele de boa lá. Vou pegar um negócio que tem aqui. Aí, beleza, tranquilo. Ó, especialzinho topzera. Regaçamos o túmulo. Vamos lá começar esse jogo, meus queridos. Aqui tem uns tutoriais aqui, mas eu já fiz. Na verdade eu já sei jogar, eu sou velho de guerra nesse jogo já.
E vai ser praticamente a décima vez, mais ou menos. Eu estou jogando Dark Souls 2. A coisa linda de jogo, é o meu preferido, cara. Gosto muito lá do 1, o 3 também. Mas o 2 é meu preferido. E quem estiver assistindo, quem for assistir até o final, vai saber porque é o meu preferido. Tem muitos fatores, né? Chegamos em Majula. Majula. Agora que eu lembro aqui, tem um negócio pra pegar aqui. Não lembro se é aqui, se é ali, ó. Deixa eu ver aqui. Não é aqui não, é aqui, ó. Deixa eu ver. A gente cai num certo lugar aqui. Ah não, caramba, não é aqui não. Um certo lugar que a gente cai aqui, acho que é lá em cima. A gente pega um bagulho. É essa cerca aqui, ó. Beirando a cerca ali, ó. Vou ver aqui. Não, não é aqui não, ué. Não é aqui. É aqui, ó. É com cuidado aqui pra não. Aí, maravilha. Agora a gente cai aqui. Aí, ó. Ó, já morreram aqui, né? Tentando fazer essa zoeira aqui que eu fiz. É um binóculo aqui. Às vezes a gente usa aqui pra ver algumas paradas loucas de longe. Nem vou ler porque é zoeira isso aqui. E vamos lá. Acender essa fogueira. Aí. E vamos falar com a moça ali. O arauto. Are you the next monarch? Or merely a pawn of fate? Um mero peão do destino. Bearer of the curse. I will remain by your side till this frail hope shatters. Take this with you. May it ease your journey. Go on and see the king. E o nosso resto. He who made Dranglake Ele what it fez once was. de Dranglake o que foi um dia. He who peered Ele at que the essence of contemplou the a essência da alma. King Vendrick. Rei Vendrick. Você pode subir o nível com o poder do arauto. Esmeralda. Bearer of the curse. Sofrimento. Misery will lead Pois you to sofrimento é o caminho para souls. Almas maiores e mais fortes. You will never meet the king. Você jamais verá o rei so com uma alma tão pallid. Frágil e pálida. Seek those whose names are unutterable. The four endowed with immense souls. Their souls will serve as beacons. É, os quatro dotados das almas, Once you have né? Found them, return here to me. Retorne a mim. So that hope will not Para que a esperança não desapareça. Bearer of the seek souls, lest this Tranquileira, então. Então ela já deu aqui uma pista do que a gente tem que fazer, né? Pra quem não prestar atenção aí no que eles dizem, né? Eles dão pistas aí toda vez que a gente conversa com eles depois de um tempo. Então, ela falou pra gente aqui pegar essas quatro almas aí. E por aí vai. Vamos deixar esse negócio aqui, que vai que alguém invade a gente aqui. E vamos lá, queridos. Acho que tem uns itens pra pegar aqui. É bem aqui, ó. Ô, caralho, não? Alma dos soldados sem nome. É, a gente vai pegando umas alminhas aqui. Dá aqui, fazer aquela build. Ó, velho. Ferreiro. Só me ajude a abrir esta porta. Agora apareceu e trancou a porta. A gente tem que achar a chave pra ele.
Abri ali. E aqui tem um NPC. Eu não lembro se tem alguma coisa aqui. Vou lembrar. Vou subir aqui pra ver se tem. Ainda não tinha um baú aqui, cara. Deixa eu ver. Aí tem um baú aqui, ó. Fragmento de titanita, ó. Já vai servir pra gente mais no futuro aí. Deixar a nossa arma melhor. Bom, eu não vou conversar com esse cara aqui agora. Depois a gente conversa. Cheio de conversar com o NPC, vamos embora. Agora tem um negócio aqui. Quebra aí, querida. Aí. Pé da vida. Tem uns porquinhos ali, meu irmão. E tem um outro item aqui que a gente pega também. Posto de regresso aí. Também vai ser um pouco útil, hein, dependendo do lugar. Tem que andar com cuidado aqui pra não cair, bicho. Porque... Se não conhece esse game aqui, a gente pode cair em buraco aqui direto aqui. Eu mesmo já caí no mesmo buraco umas 15 vezes aqui. Em menos de 10 minutos, né? Eu joguei uma vez, né? O negócio de cair em buraco aqui é foda. Estressante. Lembrando que eu não tenho a versão Scholar of the Sin. Scholar of the First Sin. Essa aqui é a versão primeiro Dark Souls 2, né? Praticamente ele tem quase tudo do Scholar of the Sins. Então tem aí alguns inimigos que tem a mais lá e... Eu acho que é armaduras. O resto tem tudo, né? Tem as DLCs aqui, tem o... Tem aquele boss secreto que a gente faz umas paradas lá. E aparece os boss secreto no final também. A gente vai fazer tudo isso aí. Lembrando que o formato do canal agora é de vídeos longos, então praticamente eu vou fazer aqui umas 2 horas aí cada parte aqui da nossa gameplay. Vamos cair aqui, ó. Pegar um item aqui. Efígie humana, tá bom. Agora vamos correr. Tem que pular daqui pra gente correr. E pular. Vamos estrear nossas espadas. Esses vacilão aqui da... Começo. Uma galera perigosa, cara, no começo. Porque você que spawnando aqui golpe, né? Sai daí. Sai daqui, seu demônio. Ah, já tem um filho da mãe jogando flash em mim. Eu assustei aqui com o fantasma ali do cara. Vamos acender essa fogueira, porque caso a gente morrer, a gente vai tentar não morrer, tá? Tentar o máximo que não morrer. A gente morre e fica amaldiçoado, cara, é foda. Sai daqui, seu demônio. Tem um arqueiro, cara, atacando nós aqui. Aqui, viado. As armaduras bem podre. Deixa eu pegar aquele arqueiro lá.
Que filho da égua, caramba. Vacilão. Dá pra gente juntar um pouquinho de alma aqui e já dá um... um trato no up aqui, né? No comecinho. Pra gente pegar uma buildzinha legal. Agora tem bicho pra caramba aqui nesse lugar. Enquanto eu vou usar essas joias aqui. Três malucos, cara, do mesmo lugar. Sai daqui, filho de uma égua. Tem esse cara aqui que tá desanimado da vida. Eu nem troco uma ideia com ele agora não, né? A gente não tem palavras ainda pra... para expressar o nosso... Cada quebrada. A gente ainda não tem palavras suficientes, né? Para trocar com esse rapaz. Então depois a gente... vai procurar um professor de português. A gente aprender certas palavras e levar ali. Pera aí. Ah, filho da mãe. Pera aqui. Bom que essas efígies aqui, eles dropam bastante. Efígie não, é pedrinha, que louco aqui. Vamos subir. E agora descer. Ah, viadão. Tacando flash de longe, né? Espada curta. Deixa eu dar uma olhada se ela fica melhor. Mas a gente vai perder aqui esse... como falei? Vai perder esse ataque aqui, esse giro que, ele dá, que ela dá aqui. Porque graças a essa espada meio curva aqui, né? Ela dá esse giro doido ali. Que arranca dano pra caramba. Eu vou continuar aqui com esse negócio louco aqui. Ô louco, cara. Arrancou dano. Uma quedinha desse aqui, velho. Ô filho da mãe. Pô, cara. Uma quedinha de nada aqui. Já arrancou dano aqui, pô. Tem uma galera aqui que levanta a hora que a gente chega aqui perto aqui, ó. Deixa eu ver se são esses aqui. Deixa eu ver. Ah não, é só um que levanta então. Vou entrar por aqui, ó. A gente já arrebenta todo mundo aqui. Pronto. Eu cheguei invadindo a favela aqui e arrebenta tudo. Um cara vacilando aqui, ó. Vai me tomar um backstab, ó. Que vem. Merece um backstab porque está moscando. Pronto. Merece um backstab porque não sabe trabalhar de vigilante. Ô, louco, cara. O cara me buscou lá de Piracicaba. Agora tem uns filhos de uma égua aqui. E fica atacando bomba. Olha lá. Tem um arqueiro. Já vou catar ele ali logo. Vou
Larga a mão de ser trouxa. Aí. Aí, que filho da mãe. Me acertou ainda. É os Bomberman do Dark Souls. Pior que é assim, a gente desvia e toma porrada, entendeu? É um negócio louco. É um negócio muito louco, a gente... Realmente correndo, a gente toma umas cacetadas loucas ali. A gente já tem 1.300 aqui pra dar uma gastadinha depois lá no Arauto. Vou upar um pouquinho. A força aqui pra gente conseguir usar umas outras espadas ali. Até a gente achar nossa espada definitiva que a gente quer. Tá. Vai tomar na perua. Beleza. Agora vamos acender a fogueirinha. A senhora, é muito peso para as costas da senhora. Meu Deus do céu, gente. É muito peso para as costas da senhora. Não, não compensa levar tudo isso. Ela tem a chave lá do coisa. Então eu vou sacrificar essas almas. A gente vai comprar, porque depois, né? A gente vai... usufruir daquele NPC. E eu vou deixar nossas armas aí melhor. Aí agora... vou comprar uma bombinha dessa aqui. A gente vai usar daqui a pouco. E já era. Isso aí. Vai dar reta. Alright. Tá bom, tia. Chega de brincaiada aí. Vou usar aqui um Estus, né? E aquele... ele vai voltar aqui. Pronto, o negócio é chegar quebrando tudo aqui, ó. Tentando tudo. Aí tem esse rapaz aqui que tá puxando uma paia. A galera daqui não é presta prefeitura, rapaz. Não trabalha, sabe? Ah. Vive dormindo. Cimitarra em perigo. Já? Caraca. Ah, louco. Isso que é foda dessa cimitarra. Eu não lembro, mas tem um baú aqui que ele joga uns bagulho em nós. Escudo pequeno. Pode peregrinação. Tranquilo. A gente vai usar esse escudo aqui pra matar o primeiro boss ali depois. Pegar já mais um negócio de Estus aqui pra gente... pedra de sinal branco. Isso aí. Vou ver se eu consigo. Vamos ver aqui. Nunca consigo de primeira cair nesse lugar aqui. Mas vamos tentar aqui, né? Aí, consegui. Bênção divina, tranquilo. A gente tem um Estus a mais aqui, que é essa bênção, né? Agora vamos voltar lá no Arauto. Entregar esse negócio de frasco aqui pra gente coisar. E entregar a chave lá pro tiozão. O tiozão ferreiro. Gargantinha sempre ruim, meu. Sempre ruim. É uma chave que você encontrou? Aqui, deixa-me ver. Deixe-me vê-lo, para que eu possa ajudar. A senhora é muito dramática, tá? A senhora é muito dramática. Eu preciso de 900 para upar, então. Frasco de Estus. Aí.
Beleza, ó, conseguimos um frasco de Estus, então. Mais um, na verdade, né? Vamos entregar a chave aqui pro garotinho. I'm a blacksmith. I'm nothing without my tools. Bring me that key. Pega aquela chave. Já peguei, meu filho. I'm a blacksmith. Bring me that key. Ué, como assim? Eu peguei a chave, querido. Ah, eu tenho que abrir, né? Eu esqueci disso. Verdade. Lenny Grest. Ah, pensei que era... Eu jurava que era só conversar com ele. Agora posso trabalhar. Volte mais tarde. Ok, garoto. Agora acho que tem um baúzinho aqui. Acho que é uma espada legal aqui que ele tem aqui. Arco curto. Tá um arco. Entendi. Lembrava que era uma espada. Vamos vir aqui rapidão, então. Resetar aqui o negócio. Eu não vou ficar o tempo todo com essa cimitarra aqui. Essa é o espadinha. Porque a cimitarra é muito fraquinha, velho. Just a simple blacksmith. And you are... Another useless traveler. Viajantes inúteis. Rapaz. Man ought to labor with his feet planted firmly in the earth. Not roam around. Não andando por aí como vadias galanteadoras. Eita, cara. Vamos, me mostra o que você tem. O senhor é muito inconveniente. Um senhor muito desconfortável, hein? Nenhum item precisa de reparo. Como assim? Não, como assim, queridão? Não precisa de reparo. Esse jogo, às vezes, ele tem esses negócios loucos aqui. Deixa eu dar uma olhada aqui. Ah lá, do nada a cimitarra voltou normal. Não entendi. É só você... Às vezes, acontece essas coisas loucas aqui, né? A gente... Do nada a sua espada ali tá correndo risco de quebrar. E... Aí você senta ali no... Você descansa na fogueira. E do nada volta tudo ao normal ali. É um negócio louco. Calça importada. Importada de onde? É, rapaz. Sai daqui. Bom, em breve eu vou achar uma espada ali. Vamos embora. Olha os players aqui, ó. Meu Deus do céu. Meu Deus do céu. Negócio louco, rapaz. Vamos embora, então. Progredir no jogo. Agora tem... Não sei se eu vou conseguir matar esse bicho com essa arma aqui, cara, mas... Deixa eu dar uma procurada aqui. Lembrar aonde que eu consigo achar uma certa espada. Aqui tá trancado que eu tô ligado. Ô, filho da mãe. Dá o fora. Esse lugar aqui embaixo aqui é totalmente inútil, cara. Ele só tem um anel ali. E de proteção a fogo, mas... É um lugar que não serve pra nada praticamente, porque... Alma de morto-vivo perdido. Porque no primeiro Dark Souls 2, quando lançou, né? Pra quem teve a primeira versão, ela não tinha. Ela não vinha com as DLCs quando você comprava. Essa aqui, quando eu comprei, já tinha a versão definitiva, né? E vinha com todas as DLCs aí. E você já vinha aqui com os itens aqui de acesso, né?
Mas da primeira vez, do primeiro Dark Souls, a gente tinha que pular ali onde tava aqueles lagartos ali, onde aquele monte de fogo ali. Tinha que pular ali e para conseguir pegar lá os itens da DLC. E é uma merda aquele lugar porque os bichos é muito forte, cara. Com o pessoal aqui agora. Pronto. Carinha aqui é chato, hein? Ai, ai. Da onde que veio esse cara, meu irmão? Rapaz, da onde que veio esse maluco que eu não vi ele aqui, velho? Que loucura. A gente tem bastante efígie, cara. Vamos ver se a gente consegue matar esse bicho aqui. Eu vou pegar aqui. Bem que essas armas aqui, elas arrancam muito pouco. Precisava de uma arma melhor. Vamos dar um T aqui, depois a gente vem aqui. Agora eu vou pegar um item aqui. Pra abrir esse local aqui. Ah, filho da égua. O bicho é lazarento, rapaz. Aí, pronto, maravilha. Lindo, coisa linda. Já abrimos aqui o atalho. Não precisa a gente ficar passando por lá, né? Não lembro se é a veinha que vende aqui uma espada. Deixa eu dar uma olhada aqui. A espada reta quebrada, clava. Não, não é ela que vende. E daqui a pouco a gente chega no primeiro boss. Ai! Tá da mãe. Olha aqui. Esse cara é foda, velho. Ele fica lá de cima, soltando bomba ali. Nós é foda. Ai! Nossa senhora, eu caí lá embaixo. Será que esse pessoal vai cair de lá de cima? Deixa eu ver. Agora tem uma galera aqui que é o seguinte. Vai vir um ali. Olha lá. Olha que lindo. Vai tomar um dano e morrer. Agora é só esperar o resto vir aqui, ó. Vai arrebentar todo mundo. Vacilar, né, velho? Filho da mãe. Traveling all alone in these treacherous times. Well, I hope you have a very good Quero reason. Que tenha um bom motivo. Oh, hogwash. Who am I to judge? My name is Pate. I journey hither and thither on a sort of treasure hunt, you might call it. Be careful out there. There's talk of unsavory bandits who prey upon travelers like yourself. É, esse cara aqui, tem cuidado. Se pretende se aventurar além, há um tesouro escondido dentro. Isso é certo, mas a entrada se fecha por trás. Já vi este mesmo estilo antes. E é mesmo dispositivo, tenho certeza. Eu estava com esse cavaleiro, sabe? E ele insistiu em entrar primeiro. I still have the gent's ring. I do hope he wasn't harmed. Espero que ele não tenha se machucado. É uma história meio estranha, né? Eu me preocupo com o que pode haver lá dentro. É praticamente
um filho da mãe esse cara aqui, né? E a galera vai saber aqui no decorrer do Jorge, porque ele é um filho da mãe. Bomba incendiária. Tem que passar por um garoto ali na frente, ali depois, né? A galera aqui tomou na perua aqui. Uma flecha até na orelha. Por aqui, se eu não me engano, cara, tem uma parada aqui. Eu não sei se eu tenho o item pra coisar aqui. Vamos ver aqui. Vou dar uma batidinha aqui, ó. E ver um cara aqui, ó. Quer ver? Olha lá. Os Hollows aqui no Dark Souls 2, eles até abrem as portas, né? Você vê o nível. E eles enganam pra caramba. Você pensa que ele acabou de bater, ó. E aí que a gente morre. Tem outro aqui, ó. Pronto. Morreu, morreu. Aqui que eu lembro que tem uma armadilha, não sei se é aqui. Não, não é aqui não. Anel da vida, fragmento de chita. É o primeiro anel que a gente vai usar aqui. É que ele restaura um pouco aqui o... Não sei se ele restaura o life ou se ele aumenta. É... Anel antigo do Ronaldo. Aumento total. É, a gente fica um pouquinho mais de life aqui, né? Vamos lá, vamos usar aqui isso aqui. A gente fica com um pouquinho mais de life. Tem pedra de trava. A gente tem um... Se não me engano, tem um negócio aqui. É, ele... Esse aqui é uma armadilha, ó. Vamos lá, ó. Ainda pegou em mim ainda, cara. Mesmo eu rolando, ainda pegou em mim ainda. Fragmento de titanito, ó. Lindo, coisa linda. Beleza, vamos embora. Galera, vamos embora então. É, eu não quero entrar aqui, velho, porque a gente vai ficar trancado ali, mas ali, entrando por ali, acho que a gente passa por ali, não lembro direito. Ah não, entrando por aqui, a gente passa aqui por cima, né, é verdade. Vamos lá. Os demônios. Tá. Aí eles já fecharam a porta ali, né? Pensando que já ganharam essa parada aqui, mas estou enganado. Agora tem um pessoal aqui. Que lindo, né? Coisa linda. Tá bom. Tchau. Vamos esperar ele spawnar aqui as porradaria. Lira aromático. Eu lembro que tinha... Eu já morri aqui, ó. Que eu lembro que tem uma passagem secreta aqui mesmo. É, achei. Então vem, vacilões. Isso é muito estranho, a gente bate primeiro, né?
gente bate primeirinho ali. Deixa eles ir pra lá. Cajado de feitiço. Aí, ó. Quem for mago é o primeiro cajado que acha que... Pronto. É daqui, cacete. Vamos usar aqui o Estus, né? Será que é só aquela passagem? Eu não lembro direito. Se me engano, acho que tinha outra passagem aqui. Ou é só aquela lá mesmo, né? Não sei, não lembro. Mas acho que é isso aí mesmo. É só uma passagem mesmo. Alright. Agora aqui acho que tem que pular, né? Deixa eu ver aqui. Ué? Como assim? Não pula? Ué, carai. Não me dá pra pular aqui, pô. E aí? Ué, não dá pra pular então? Que doideira, jurava que dava pra pular aqui, ó. Mas dá não. Ok, então. Eu tenho que descer daqui então. Só foi encher linguiça aqui então, porque não... A galera tá pedindo pra pular de lá de cima, né? E regaçar ali o maluco ali, ó. Mas deixa ele de boa lá. Não me viro, cara. Eles não me viram. Então, vamos entrar aqui. Deixa eu ver se ele me viu. Me viram, mas tem um filho da mãe aqui, ó. Ele vem de boa aqui. É foda. A gente corre e ataca com essa arma aqui. É um pouquinho ruim, né? Dessa furada zoada aqui. Grande alma de morto-vivo. Esse aqui vai ajudar pra gente upar. Eu vou pegando as almas que tem aqui espalhadas aqui pra gente upar o nível 20. A gente usar aquela espada bastarda lá. Vai ser melhor. Mas praticamente tem uma espada, acho que melhor um pouco ali, né? O esquema, velho, era arrastar esse maluco aqui, ó. Ele não acertou ainda o negócio aqui. Eu não sei se eu tenho um bomba incendiária aqui, deixa eu ver. Eu não tenho. Eu tenho sim, ó. Não, peraí. Vou colocar aqui. Eu vou tacar ali, fi. Vai arregaçar tudo ali, ó. Eu consigo tacar especificamente nele, vamos ver. Quase morri. Ai, caralho. Que droga, mano. Não deu tempo de correr, bicho. Quase que eu morri. Vem, filho da mãe, bora. Tenta fazer um negócio aqui, vamos ver.
vai dar certo. Eu não sei se vai dar certo. E arrastar ele aqui, ó. E ligar esse negócio aqui, ó. Não pegou nele, ó. Consegui matar. Ah, velho. Por isso, por esses motivos. Esse é um dos motivos que eu amo esse jogo. É muito foda, mano. É muito foda. É um dos motivos porque eu gosto tanto desse game, cara. Dá pra fazer essas trollagens aqui, insana aqui com os caras. Poço do regresso. Agora tá cheio de maluco aqui, ó. E ele segura aqui o escudo aqui, foda-se, né? Tá fora, velho. Tá louco? Agora vai tá cheio desses caras aqui, velho. Vamos lá. O começo é meio sofrido, é meio. Só meio. Comecinho é meio sofrido, só meio. A gente vem aqui, abre o bagulho. Já era. Muito legal fazer aquele com aquele NPC, cara. Aí, flash de fogo, agora tem um negócio aqui. Não lembro o que que é. Vem cá, filho da mãe. Aí. Fragmento de titanita 2, ó. Maravilha. Tá. E de uma eguinha. Tudo grande de couro, joia da vida. Alright. R$1.900 dá pra upar acho que uns dois levels. É. É, vamos voltar aqui. Agora. É pra... Tá cheio de filho da mãe aqui. Olha isso, cara. É brincadeira, né? Ah, meu Deus do céu. Tem uma paciência com esses bichos aqui, velho. Tem uma paciência do caralho com esses bichos aqui, mano. O chato do caralho. Chato pra cacete. Ó, fora. Agora tem um negócio lá em cima, cara. Tem um filho da mãe ali. É o Vambar. Fica na moral aí. Não tô lembrado direito, mas não, não tem passagem aqui. É o seguinte aqui, né? A gente pegou umas coisinhas aqui. É, vamos lá. Vamos acertar na cabecinha de melão.
Ah, só com duas a gente matou. Ok. Da onde que veio isso aqui? Da onde que veio isso aqui, amigo? É brincadeira, cara. Isso aqui é uma espada enorme, cara, que tem aqui, ó. É. A mão de um gigante aqui, parece. Alabarda, alma do soldado. Ok. Pelo menos a gente conseguiu a alma aqui pra pegar aqui uns... umas almas. Um nível, né? Não, mas não vai cair não, né, querida? Pelo amor de Deus. Problema, não dá problema não. Aqui tem o... é o caminho que a gente faz... trancado. Ué? Acho que a gente pega a chave lá com aquele boss da frente ali. Fazer aquela trollagem com esse cara aqui, mano. Dá uma bomba aqui. No. Mata aí. Vamos lá. Mexeu live primeiro. Vamos jogar bombinha lá. Ai, cara, eu amo esse jogo, mano. Eu amo esse jogo, mano. Vamos lá. Vamos pro primeiro boss, que é esse garoto aqui. Aí eu vou deixar o perseguidor mais lá pra frente, porque... eu mato o perseguidor, não sei também. Porque a Bastilha... é, a gente vai pra Bastilha depois. E eu acho que não tem como a gente... é... como diz lá? Tem como a gente acessar certos lugares da Bastilha lá. Passando por aquele local. Esse aqui tá fechado, mas é inútil esse lugar aqui. Tem um anel ali pra... né? Vamos usar esse negócio aqui que vai ajudar na nossa estamina. Vamos lá. Olha o menino, o garoto. Judiaram desse rapaz, hein, ó. Quero saber quem que é o, né? Quem que é o brabo que enfiou esse pilar nas costas desse cara. Com certeza ele brigou com outros gigantes, né? Não é possível. Ô, filho da mãe. Pera aí, ó. É sempre nesse pé aqui, porque ele tenta pisar em nós, ó. Né? Pra parar. Ah, me acertou, sério? Que lindo, né? Só porque ia dar um flawless victory, mas infelizmente a gente tomou porrada. Fazer aqui. Chave do soldado. É a chave lá que a gente vai pro... é, lá pro bagulho lá. Né? Então eu acho que eu decidi... vamos ver o que eu vou decidir aqui. Se a gente vai matar o perseguidor ou se a gente não vai. Agora o que importa é que a gente pegar... aqui essas almas que a gente conseguiu e fazer algo útil. Vamos falar com alguém aqui que é muito gata. Ela é muito gata, meus queridos.
Olha ela aqui, ó. Oh, undead, are we? And one without much time remaining. Just about ready to fall apart, I'd say. Not exactly the time to be chatting with a cat. Well, suit yourself. Oh yes, you may call me Shalqua. Enchanté. So, what did you want anyway? Ooh, you smell wonderful. É, isso seria um gato conversando, né? Se eles pudessem conversar. É, PV de cada inimigo derrotado. Facilita a sua detecção pelos inimigos. Conexão de jogadores que escolhem o mesmo deus. É, não sei se isso aqui ouvir a voz dos inimigos. Não, isso aqui não vira. Reduz o dano por quedas. Eu preciso desse anel aqui. E esse aqui é bom, cara. Eu vou pegar essa parada aqui. Não sei se eu pego isso agora ou se eu pego depois. Coloquei a recuperação lá. Vamos lá, queridos. Vamos seguir caminho aqui para esse outro local. Né? Aí depois a gente vai lá para Bastilha. Que praticamente agora também não compensa ir para lá. A gente tem que fazer um esquema para a gente vir para cá depois. Né? É uma moça que tá lá na frente. Ela dá o item para a gente vir aqui. Bom, aqui eu já peguei, já vim aqui rapidinho e já peguei o escudo, né? Agora vamos abrir aqui. Esse Brage Knight. Tem uma galera aqui esperando a gente. Pô, não. Ah, não é aqui não. Vou confundir. Espada de ladrão quebrada. Gente, a gente tem mais uma alma aqui. Essa alma dá pra pegar mais um nível. A gente já tá aqui no nível... Deixa eu ver aqui. Nível 24. Né? A gente já conseguiu usar aqui essa arma aqui. Com as duas mãos. Porque a gente só usa... Praticamente é difícil usar escudo aqui só. Quando o boss é difícil desviar um pouco... Quando o boss é meio estranho pra desviar. Aí eu uso lá o escudo, né? Então vem, querido. Vamos lá. Tá. Agora o carinha ali da frente ali já é mais zica de matar, cara. É chato pra caralho. Vamos lá, vem cá, garoto. Olha lá, ó. Tem tipo um cooldownzinho. Né? Quase caiu ali. Lindo. Pegou ainda, cara. Vamos ver, carai. Vamos. É escadinha artilheira, ó. Tchau. E o estranho é que esse cara aqui... Ele aparece poucas vezes aqui, velho. Aqui é um lugar bom pra caralho aqui pra gente pegar XP.
Vou pegar uma XP top aqui antes da gente seguir caminho. Ele deu aqui. Eu já dropei aqui a calça dele que a gente tá usando aqui, ó. É uma calça até que legal. Aqui tem uma defesa mais ou menos. Parece a calça do Aquaman, né? Um pouco. A calça toda cheia aqui de correntes aqui. E eu não vou ficar usando muita armadura no começo aqui, porque é foda. A gente fica pesadão. Aí vai erguer lá as plataformas pra gente. Vida. É. Porque deixar a plataforma estreitinha ali é foda pra aquele boss ali, né? Vem cá, meninão. Vem só você aqui, X1. Vamos lá. Pronto, já era. Opa. A furadinha não deu certo aí, né? Ah, se eu tivesse a espada maior. Já foi. E dois, pronto. Aqui pra esse lado aqui, depois a gente vai. Aqui não tem necessidade de ir por enquanto, né? Outra hora a gente vai ali. Não necessita a gente vir por aqui por enquanto. Mais aqui pra gente avançar aqui. Opa! Vamos puxar aqui o bagulho. Já vai ter mais um boss ali já. Vai erguer mais uma plataforma que acho que deve ser a última. Agora tem esse garotão grandão aqui de novo. Mais um. Antes de Braille aqui já era. Vai ficar bonito se ele dropar essa espada aqui que ele tem, né, velho? Uma espada que dá um dano do caramba, essa espadona aqui. Vamos ver se ele dropa, mas acho que não. Tem uma marca aqui, quem que é? Quem que é o garoto? Será que a gente dá uma chance pra ele? Ele quer? Mas calma aí. Ué, velho. Ah, mas esse boss aqui é de boa, garoto. Valeu, muito obrigado. Thank you. Totalmente de boas. Eu não lembro o que que tem aqui, velho. Flor verde. É, isso aqui é bom pra gente usar no boss. É. Vamos com cuidado aqui pra não cair aqui, ó. E esse boss aqui... Bom, eu já tô aqui com o nosso escudo. Eu não vou usar escudo não, vai. Ele tem uns ataques chatos pra cacete, cara. Eu acho que eu vou usar aqui o... Não é muito bom usar uma arma... De duas mãos com ele, que ele é meio chato, né? Eu sei que a galera faz um esquema aqui que ele... Ele cai aqui, ó. Né? Só que como eu puxei aqui a plataforma... lasque.
Sai daqui, demônio. Vamos lá. Olha isso, cara. Previsível, hein? Sai daqui, demônio. Ué, tá loucão. A labardinha pega de longe, velho. Pega de longe. Cara, desacostumei. Esse boss. Olha isso, mano. Vai enchendo life aí, querido. Tá bom. Lá vem essas hitbox do caramba. Vocês viram aí que eu rolei certinho, ainda pegou em mim, cara. Chega de brincar, vai. Você ficar longe dele, você apanha pra caralho, mano. Eu lembrei aqui que se você ficar pertinho dele, enrolar pro lado assim, pra cima dele, ele toma na perua rapidinho. Toma na perua rapidinho. Agora tem essa moça aqui, né? É, vamos fazer o seguinte aqui. Vamos acender essa fogueira, né? Vamos acender essa fogueira. E usar essas almas aqui, daqui a pouco a gente volta aqui. Queridões, agora a gente vai acabar com esse NPC aqui. Mas se a gente não matar ela logo, a gente vai acabar tomando na peida aqui. Então vamos fazer o seguinte aqui. Cadê a flor que eu coloquei aqui, caralho? Vamos derrubar ela daqui de cima aqui, ó. Vamos lá. Please stop this. I've no choice now. Filha da puta. Aí. Pior que ela não caiu, hein? Pronto, agora caiu. Você viu que ela é muito forte, velho. Então se vacilar aqui, dança. Vamos aqui coisar aqui agora pra gente pegar o item que ela deixou. Aí. É exatamente a chave da rotunda, né? Que é aquele local que eu falei pra vocês que precisava de uma moça. Então, é aquele local lá.
Essa pena que ela tem aqui pendurada aqui, ó. É, a gente ganha essa pena aqui mais pra frente, cara. E aí é um dos melhores itens do game. É muito foda. É, eu peguei um pouquinho aqui de coisa. Eu já estou aqui no nível 37. É, eu usei as almas ali do... É, do gigante, que também não serve pra nada pra mim. E a alma do cavaleiro que eu acabei de matar ali. Do aquele boss, né? Aquele cavaleiro de dragão. Então eu tô upando aqui a minha força até o 30. Pra quando eu achar a espada aqui, eu vou ficar até o final do jogo. Já esteja preparada pra usar ela aí. Vamos seguir lá então. A gente já deu um fim naquela traidora. E vamos embora. É, eu consegui pegar ali um... Comprei um shield ali no carinha ali. Praticamente um shield muito bom. Aqui no game, né? Eu vou deixar meio de lado por enquanto aqui. E vamos voltar a nossa espada aqui. A nossa espada bastarda aqui. Eu coloquei o escudo, cara, porque... É, eu tinha esquecido o moveset ali do... O jeito que o boss se movimentava ali, né? Eu achei melhor colocar o escudo até dar aquela memorizada. Até lembrar. Ah, não tem nada aqui em volta, então é só descer. Agora aqui vai ter vários daqueles cavaleiros lá. Mas eles... Amuleto de monastério. O que que isso aqui faz? Eu não tô lembrado direito. É... Que é isso? Aplica magia. Ah, isso aqui é pra conseguir fazer os bagulho no... Amuleto de monastério. Cura veneno e restaura PV. Ah, não. Isso aqui ele deixa a arma com magia, ó. Compensa usar. No próximo boss a gente já vai usar a nossa espada. Que a gente vai achar ali no cais de ninguém que fica ali na frente. Agora acho que tem um cavaleiro bem aqui, cara. Deixa eu ver se é aqui. É, tem dois aqui na verdade, né? Ó, tem esse aqui. Sabia que eu ia tomar esse aqui. Eu adoro tomar porrada. Lindo. Eles são lentos, velho. Mas se você não memorizar quantas vezes eles batem, a possibilidade de tomar na peida é grande. Tipo agora. Oh. Ah, molecadinha. Eu não lembro o que que tem aqui agora. Deixa eu ver. Efígie humana. Pastilhas negras. Sei lá o que é isso aqui. Alma de cavaleiro. Mais um pouquinho de alma pra gente upar. Alabarda de cavaleiro antigo. Caraca, como assim? Alabarda. Caramba, isso aqui é um... Isso aqui é um falé. Caralho, velho. Eu tinha esquecido que a gente pegava esse item aqui. Isso aqui é uma... É uma alabarda, velho. Se eu não me engano, da gárgula. Né? Aquelas gárgulas que a gente enfrenta no primeiro Dark Souls lá. Eu não gosto de usar esses... Eu não gosto de usar machado nesse jogo, então. Mas quem sabe uma hora a gente não... Não dá uma chance aqui pra esses itens aqui. Mas eu, particularmente, eu não gosto, não. Tem que usar a espada, porque eu tô bem acostumado a usar a espada. Ô, querido. Aqui você não consegue bater nem não. Consegue sim. Aí ele vai e desiste de nós. A gente não desiste dele.
não? Toma aí, garotão. Vamos usar aqui esse bagulho. Eu quero ficar, tipo assim, evitar o máximo de ficar usando aquelas pedrinhas, porque às vezes elas salvam, né, velho? Às vezes eles batem 4 vezes esses caras aqui, né? Engana lindamente. Não lembro se tem um baú aqui. Ah, daqui é pra descer, né? Deixa eu dar uma olhada se tem baú aqui, que eu lembro que tem um baú. Agora não sei se é aqui no fundo ou se é lá pra baixo. A galera quebra o pau aqui, meu irmão. Não tem nada aqui não. É foda ficar muitos anos sem jogar o jogo. Bom, sem contar que ainda tem os outros finais do Elden Ring pra fazer, né? Mas por enquanto a gente tá de boa de jogar Elden Ring por enquanto. Vamos matar a saudade jogando aqui o Dark Souls 2. Sempre pedindo novamente aí pra quem estiver assistindo até aqui. Deixar aquela paulada no like, se inscreva no canal se gostou. Vamos lá. Agora aqui eu sei que não tem nada aqui, só tenho esse local pra cá. Nenhuma passagem. Sei que lá em cima tem um baú pra gente. Não sei se é baú ou se é. Carai. Olha lá, o fila da mãe bate 4 vezes, ó. Falei que ele engana? Totalmente enganável. Vou usar um desse aqui. Depois eu vou comprar todos aqueles da veinha lá. Que vai ajudar a gente conseguir certas quantidades de estos lá. Ah, aqui não tem mais cavaleiro, né? Ele foi o último. Aqui, se eu não me engano, a gente vai achar uma armadura do Dark Souls 1. A armadura que a gente começa lá. Armadura de cavaleiro. De cavaleiro. Cavaleiro. Só que ele é muito pesada, cara. Pesadíssimo. Pra mim, por enquanto, não compensa a gente usar essa armadura. A gente tá com o peso aqui até mais ou menos, né? Que eu peguei ali o Bill um pouco ali no... Como é que fala lá? Rapaz, essa porta aqui, eles podiam ter dado uma utilidade pra ela, velho. É preciso bravura. Eles podiam ter dado uma utilidade pra essa porta aqui, sei lá. Usado ela na DLC. Eu acredito que tenha mods aqui. Eu ainda não joguei nenhum mod de Dark Souls 2. Muito em breve eu vou procurar aí. Pela vasta internet. Pra ver se a gente acha algum mod interessante aqui de Dark Souls 2. A moça aqui, vamos falar com ela primeiro? Não, vamos acender a primeira fogueira para iluminar aqui, né? Né, bate-papo. Tentar manter a câmera aqui focada um pouco aqui nela. Vamos lá. Aqui, ó. What is it? I don't know you. Eu não conheço você e você não me conhece.
Things are better that way. Você é um tanto diferente. Normally, people keep a safe distance when they see this mask. To you, I'm called Lucatiel. Lucatiel. From the land of Mira to the far. Vendo as terras de Mira. Across the mountains. They say Dran Lake brims with powerful souls. And so I came to claim my share. But what a strange place. Even the rumors did not prepare me. You are an odd one indeed. I've always made a point of avoiding people. While you've made a point of engaging me. I can see that you are mid-journey. If you require assistance, I will help you. I come from Mira, a land of knights. My sword is always ready. Don't hesitate to call upon me. Whatever happens, I won't be missed. Ela não vai fazer falta mesmo. Não, na verdade, ela é de muita ajuda nessa boss fight aqui, né? Ela vem com a gente até lá de baixo lá. Então, eu que já tô acostumado com o game, eu mato de boa o boss, mas pra quem foi iniciante, né, é muito bom aqui summonar ela aqui, a ajuda dela, né? Ela ajuda pra cacete. Aí, ó, passamos reto. E agora a gente vai pegar a nossa espada querida. Então vem, vacilão, vamos. Você nem me viu aqui. Vou fazer o seguinte aqui, queridões. Vamos acender a tocha aqui. Vamos atrás da espada. Só usar aqui esse negócio aqui. E show life. Sai daqui, seus demônios. Sai daqui. Vamos. Vai. Seus filha da puta. Você também, sai fora. Tem uns que é valente, vem pra cima. Ah, puta que pariu, né? Vai tomar no cu, tem que cair, né? Tem que cair essa porra. Tem que ser ligeiro, amigo. Senão o bicho pega aqui. Vamos lá. Aí, espada grande. E aqui é a armadilha, ó. Beleza. Agora a gente tem que sair fora daqui. Lindo. Maravilha. Pegamos a nossa espada. Linda. Topzera. Tem uns itens aqui, mas depois a gente volta aqui. Porque esse bicho aqui é forte pra caralho. Né? Sai daqui, demônio. Ah, eles querem jogar óleo na gente aqui a qualquer custo. Sai fora. Eles querem pegar a gente a qualquer custo. Hein? Não importa o como, né? Agora vai estar cheio de bicho aqui, cara. Tchau. Tem um monte de bicho aqui agora. É, vamos colocar aqui em duas mãos. Ou não? Ah, não. Confundi o lugar. Esse aqui a gente vai puxar então pra chamar aqui o... o...
O navio? Olha o garoto lá. O navio é sinistro, rapaz. Olha aí. Lembra muito aqueles navios, aquele navio fantasma do Piratas do Caribe, né? Lembra pra caramba aí. Topzera, vamos lá então. Vou descer aqui. Poço de regresso. Alright. Agora a gente vai descer. Deixa eu ver. Acho que vai ter mais aqueles bichos aqui, né? E que eu me lembro. Deixa eu ver aqui. Onde que a gente desce aqui, velho? Senão a gente vai tomar no zóio aqui. Aqui mesmo. Beleza. Vai ter um cara aqui agora. Ah, não. Putz. É os bichos lá. É os bichos. Eu jurava que era os caras ali, pô. Pera aí, vamos matar aquele bicho lá. Eu não sei se eu já consigo usar a nossa espadinha. Vamos ver aqui. Eu acho que a gente não tem atributo pra usar ainda. É, ó, 28. A gente tá com... A gente tá com força 27, ó que lindo. Mas eu acho que se colocar com duas mãos a gente consegue usar. Vê. É... Aqui, ó. Se a gente colocar duas mãos, a gente consegue usar. Vê, ó. Olha lá. Coisa linda. Ela já vem com 258, cara, de ataque, né? Uma espada muito foda demais. É só lembrar o que que tem ali. Vamos pegar a nossa espada bastarda aqui. É... Pra ver o que que tem ali naqueles bichos loucos ali. Eu lembro, acho que tem um item ali. Deixa eu ver aqui. Ah não, era mais pra cima, né? Tá certo. Agora tem dois caras aqui. Vamos matar esse aqui. Que lindo, né? Coisa linda. Vou deixar ele se matar aqui no ácido, como sempre. Bora pra pegar aquilo ali, garoto. Deixa eu ver se a gente tem aqui o... Parece que tem uma coisa aqui. Aqui tem um fragmento de Estus. Aí, maravilha. Aqui tem uma passagem. Olha, tem um lagarto aqui. Vem cá. Aí, garoto. Pronto. Uma titanita e uma cintilante. Ah não, uma grande, né? Duas pequenas e uma grande, legal. Grande alma de soldado, e já vamos usar pra gente upar o nosso 28 aqui de força. Vamos abrir aqui. Eu não lembro o que que tem aqui, mas acho que deve ser uma arma. Eu acho. Anel de soldado real. Nossa, esse anel aqui é foda, velho. Esse anel é foda. Anel muito bom, ó. Ó, ele aumenta o peso, cara. É muito bom esse anel. E tem um anel que é uma versão melhorada desse aqui. É melhor ainda, velho. Topzera, achamos um item muito foda aqui, hein? Agora é o seguinte aqui, velho. Deixa eu ver o que eu tenho pra atacar. Ah, eu tenho uma bomba incendiária. Vamos tacar ali. Pra a gente não tomar dano desse negócio aqui, ó. Vai. Aí. Aquilo ali, ó. É ácido. Faca de arremesso, borboleta de fogo. Ok. Agora a gente só de a gente descer aqui. Deixa eu ver o que que tem. Ah, não consigo subir, né? Bom, uma outra hora a gente passa ali naquele local. A gente não pode cair aqui. Não, ali a gente vai pro navio. Vamos abrir um caminho aqui, ó.
Eu vi, tem um cara aqui, eu acho. Tem um maluco aqui, ó. Ah, muito longe. Tá. Aqui tem esses bichos. Ah não, estão gritando lá do outro lado. Ó, já tem a marca aqui da... da coisinha, da Lucatiel, né? A gente vai abrir aqui. Eu vou usar um osso de regresso aqui. Antes vou matar esses caras aqui. É foda ter espada pequena, velho. Nossos problemas vão acabar daqui a pouquinho, que eu vou lá buscar a nossa espada. Vou upar o personagem pra gente usar ela. E os problemas vão acabar. Tem mais um cara aqui. Vai dar mãe. Pera aqui. De reparação para mais um fragmento. A gente já vai, dependendo do tanto de alma que eu tiver ali, né? Vou matar esse aqui primeiro. Carai. Vamos lá, vem cá. A gente pega um de cada vez aqui, igual o Diablo. Querida, era pra você bater, era pra você ter firmado aqui o bagulho, né? Tchau. Tchau, tchau. Perneiras de marinha, uma merda essa calça. Vamos pegar aqui o item aqui. Aqui acho que deve ter um escudo ou uma armadura. Eu lembro, né? Aí, ó. Machado de bandido, capuz de bandoleiro. É um equipamento muito legal esse aqui do bandoleiro, mano. Eu gosto pra caramba desse bagulho aqui. Deixa eu ver se é esse. Ah, não, não é esse aqui, não. É um outro. Eu pensei que era esse aqui, mas não é, não. Aquele lá acho que é de bandido. É, beleza. Bom, vou pra fogueirinha lá rapidinho agora. Eu tenho um monte de osso do regresso aqui. A gente vai lá upar. A gente pegar nossa arminha. Mas tá fechado isso aqui de novo, gente. É possível. Vamos lá. Essas hitbox aqui é foda, viu? Essas hitbox eu vou te contar pra você. Vamos lá, o garotinha já tá aqui com nós. Vamos lá, querida. É parte da quest aqui, é o início da quest dela. A gente conversa com ela lá. Depois ela vem ajudar a gente aqui. Vamos, minha filha, vamos. Vamos. Vamos lá. Vamos pegar aqui a tocha. E tem um monte desses bichos chatos aqui no caminho. Vamos, fia. Então espera esses bichos do caralho aqui, ó. Aí. Vai embora. Aí tem um pessoal aqui que pensa que nós é besta. Esse aqui, ó. Sabe? É, vai embora. Foi pra puta que pariu. Vambora. É, eu só vou pegar esse item aqui.
Ele já vai seguir caminho. Refúgio humano, ó, que lindo. Eu não sei porque... Ah, meu Deus. Vambora, vai. A Fia, vambora. Vamos. Deixar ela fica vacilando ali. No... Tem mais bicho aqui. Ó. Vamos lá. Escuro pra caralho aqui, velho. Tá louco. Agora é o seguinte, garotada. A gente vai se embora. Vamos passar correndo aqui. Porque vai lotar, mano, daqueles... Daqueles malucos da marinha lá. Né? Aí, ó. Vamos tomar um backstab aí pra ficar esperto. Aí, pronto. Agora vai ter mais um aqui, acho que. Ui. Não, não tem mais nenhum. E vamos embora pro boss então. Vou usar aqui o. Um desse aqui. E um clorante. Aí, vamos lá. Agora essas espadas por causa disso, a gente ataca bem de longe. Maravilha. Ah, ela deu um backstab nele? Ou não? Sei que ela tinha dado um front stab nele. Tchau. Fracote demais. Muito fracote. Fracote, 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 fracote. Vamos lá. Valeu, valeu, Lucatiel, queridona. Vamos subir aqui, pegar um item. Eu acho que tem um item aqui. Eu lembro. Deixa eu ver. Olha lá, tem um item aqui. Chama piromântica. Maravilha. Eu não costumo usar muito essa chama piromântica. Isso aqui é um dano extra que a gente tem, né? Um dano extra aí, a chama piromântica. E logo logo a gente vai lá. É... A gente tem que pegar um item pra despetrificar a NPC. A marca de sangue ali ficou legal. A marca de sangue dos caras no pier ali ficou legal. Como se alguém observasse, né, alguma criatura. Vamos lá. É, agora tem que... É. A gente vai estar a caminho da Bastilha. Né? Eu vou fazer primeiro esse caminho aqui. E depois a gente vai... Lá pro lado lá do perseguidor. E aqui vai estar a primeira... Primeira alma de Lorde, né? Que é do... Da pecadora. Vamos lá, tem uns itens aqui, se eu não me engano. Alma de cavaleiro, joia da vida.
Mas dá pra gente usar aqui essas almas aqui. Dependendo. Se bem que agora a Titânia tá grande, eu não vou conseguir achar por enquanto. Agora que tem uma fogueira. Aqui em cima aqui, ó. Ela fala um pouco da história do jogo. Ela vai pra Majula agora, né? E ela me deu esse item aqui, mano, que é um anel. Isso aqui ajuda pra caramba quando a gente quer dropar. Ah, não, esse aqui é o que deixa mais alma. Esse aqui é o que deixa mais almas. Vamos de encontro aqui ao perseguidor para pegá-lo. Eu já tinha feito vídeos aqui. Eu matando o perseguidor na primeira vez que a gente encontra. Só que aí fica um pouco sem graça porque tem uma cutscene muito top, cara, do perseguidor, né? Aqui nesse local, que é onde ele fica aqui. A gente tem que encontrar ele realmente. Esse cara é chato pra caralho. Fica colocando essa merda desse escudo aí. Chato pra cacete. Tchau. Embora. Carambeiro. Vamos embora aqui. Tem um negócio pra gente pegar aqui. Alma de soldado sem nome. E vamos ao perseguidor. Eu não sei se eu matei ele com essa espada, cara, mas vamos ver aqui. Deixa eu tirar isso aqui. Vamos usar isso aqui, cara. Se eu consigo usar isso aqui nessa espada, acho que eu consigo sim, vamos ver. E um clorantezinho. Aí, vamos lá. Pegar esse garoto aqui. Tem gente que tem as manhas de dar parry nele e matar ele com as atiradeiras aqui, né? Essas atiradeiras de flecha gigante aqui. Mas eu não tenho as manhas de dar parry, cara. É foda. O bicho é zica da marmita. E vamos lá. Vamos embora. Eu peguei e pulei no abismo aqui pra... Olha só. Ele tá pertinho de mim, ele tá tentando voar, cara.
Que doideira. Tem um pessoal que eles conseguem dar uns parry nele, né? E usar essas atiradeiras aqui. Dá um dano do caralho nele. Mas aqui a gente já dá dano aqui topzera. Essa espada lindona aqui. Tá bom, fio. A gente não pode ficar muito perto dele, cara, que essa espada dele aqui, ela pega de longe. E tchau, garoto. Muitos tchaus e muitos tchaus. Eu já tinha feito aqui uns vídeos do perseguidor. Vou colocar esse anel de lâminas aqui, que ele vai dar um pouco mais de dano pra gente, né? Vai arrebentar... E eu vou usar essas almas aqui inteligentemente. Na verdade, a gente vamos pegar aqui um item que tem aqui. Né? É aqui, é bem aqui. Deixa eu ver se é aqui. É caindo aqui nesse negócio aqui. Aí, ó. Maravilha. Pegar uma armadura aqui. Até que legal. Só que eu acho que... Não vai dar pra gente usar, porque a gente tá usando aqui essa... Aqui, ó. Vai ficar um pezinho aqui tenso pra caralho. É só se eu tirar a calça. É só tirar a calça, a gente consegue usar aqui, ó. Aqui mesmo assim, fica pesadíssimo, velho. É uma armadura legal. Eu gosto também dessa armadura. Só que a gente vai pegar... Vai ficar pesadão aqui. Eu vou upar um pouco aqui. Ali o... O nosso peso, né? Pra gente conseguir dar uma balanceada aqui. Pra gente conseguir usar armaduras aqui mais pra frente. Bom, voltei, queridos. Vamos embora agora, então. Utilizar este caminho. Cara, esses barril aqui... Ah, não. Não tinha nada. A gente vai voltar uma outra hora nesse local. Exatamente nesse local aqui. Bom, a galera vai ver aí, né, quando chegar a hora. Tem um negócio doido aqui. Nada aconteceu, é. A gente vai utilizar esse local aqui uma outra hora. Certo momento aí. É uma parte do jogo muito legal, cara. Eu gosto demais dessa parte do game. Vamos lá. Olha lá o garoto. Essa águia aqui, né, no começo do game, eu pensava que ela era um tipo de seguidor lá do perseguidor, mas essa águia ela fica por aqui, ela tá como se fosse aquele corvo do Dark Souls 1, né? Ele te leva ali pra tal ilha, pra tal lugar, quando você quer. Pra você ficar no ninho ali. Aí no caso, em vez de ser aqui um corvo, é uma águia, né? Vamos embora então progredir. Olha os players aqui, ó. Aí pra gente passar desse lado aqui, a gente tem que passar aqui por esse bagulho. Eu vou usar aqui a espada com as duas mãos, porque a gente bate de cima pra baixo. Antes de entrar aqui, vamos pegar esse negócio aqui. Agora vai cair aqui. Vou pegar umas coisas aqui. Eu lembro, acho que não tem armadilha aqui, eu tenho. Não, não tem. Chave obsoleta, anel da serpente prateada.
Ó, é esse anel aqui que é. Ele dá sorte pra gente, então a hora que a gente for. Ah, não, é o mesmo? Ué? Ah, a diferença é que eu tenho mais um. É a serpente dourada, então, né? Caso. E dá a sorte pra gente aqui dropar os itens. Vamos lá, vai sair um monte de gente daqui agora. Vem, filhos da mãe. Olha os cachorão. Ah, cachorro demoniado. Era só soltar uma bomba ali que vai todo mundo pro saco. Só que eu esqueci desse detalhe. Cachorro do caralho. Sai fora. Era só soltar uma bomba ali, bicho. E vai todo mundo pro saco ali. Aí explode tudo a bagaça. Agora tem uns par de cara aqui. Aqui, um aqui, ó. Desce aí pra nós quebrar o pau, meu irmão. Vamos. Vai. Desce, seja homem. Seja homem. Ele não vai descer, ó. Eles não vão descer, estão curtindo na preguiça aqui. Vou ter que subir aqui pra enfrentar esses filhos da mãe. Pronto. Toma no seu zóio. Fica aí de camper aí, seu viadão. Bom, agora aqui. A gente subir. A gente vai então pra Bastille ali. E tem um outro boss aqui. Na verdade, tem outros bosses, né? Acho que tem uns dois bosses aqui antes da gente chegar na picadura. Ah, Lucatiel aqui, ó. Vou ajudar a gente lá na picadura. The longer I am here, the more madness I discover. A wretched place indeed, but not without traces of its former glory. What could have caused such degradation? Ah, yes, I have not thanked you for humoring me the other day. This is for you. Efígie humana, maravilha. Nossa terra de Mirra é cercada de inimigos. There is only one way up in Mirra. Join the order and prove yourself in battle. My family had little fortune and no name. I had to carve out a piece of the world for myself. With two things, my sword and my loyalty to my lord. I was raised to wield a sword from birth. Life was hard, but I never gave it a second thought. I had swift success on the battlefield and quickly attained respectable stature. And then I came here to. Have you heard of the undead? These poor souls affected by the curse. An undead gradually loses his humanity until his wits degrade completely. Finally, he turns hollow and preys upon others. And a hollow can never be human again. One can skirt this wicked fate only with the help of the souls found here. Assuming, of course, that the legends are true, I can only hope that they are. Ó, eu vou mostrar aqui um pouco aqui do rosto dela. Ela tirou a máscara. Ó.
Não sei se vai dar pra mostrar. Olha lá. Ela tirou a máscara e ela parece que ela tem metade do rosto ali queimado, né? Eu não sei que ângulo aqui que a gente vai conseguir mostrar. Deixa eu vir pra cá. Deixa eu ver agora, acho que eu consigo. Ó. Olha, esse é o rosto da Lucatiel, ó. Ela tem um cabelo loiro ali, né? Uma pena que eu não consigo mostrar muito aqui, dependendo do ângulo. É isso aí. Acho que desse lado aqui eu consigo mostrar mais um pouco. Ela tem um... Parece que ela está se tornando aí um holo, cara. Ou ela tá com o rosto queimado, né? Uma coisa assim. E se ela fala mais alguma coisa? I'm sorry to burden you with talk of my fate. I suppose I've grown weary these days. I'm sorry. É isso aí. A gente vai encontrar ela então agora, acho que só lá na quando a gente for matar a perseguidora. Quando a gente for matar coisinha lá, esqueci o nome dela. A pecadora, né? Tem que subir com cuidado aqui pra não cair, cara. É foda. Já cansei de cair nesse lugar aqui. Tirar aqui a armadura. A gente fica pesado com ela, né, velho? Eu dei um up lá nos atributos. Então vai ter que upar um pouquinho mais. Aí mais um fragmento grande. Vai ter que upar um pouquinho mais ali. Nossa senhora, eu não tô acreditando que eu fiz isso. Oh, meu Deus, eu pulei no buraco. Que mula. Vamos lá então, queridos. Eu vou economizar as efígies aqui. Não vou ficar usando efígies mais não. E depois não tem mais efígies pra gente ficar humano. A gente precisa aqui em certos locais, como na hora que a gente vai lutar e usar os summons. Vou matar esse filho da mãe aqui. Estão usando uma betorneira ali, rapaz. Eu acho que antes de vir pra cá, galera, vamos aqui. Vou fazer uma parada aqui. Então não dá pra dar backstab nele, que ele é muito grandão, né? Nem vi essa porra desse cachorro aqui. Seu demônio. Estourar esses negócios aqui. Esse aqui também, porque daqui é pólvora, cara. Aqui estourar dá um problema. Ah, veio um cachorro do cão aqui de novo. É fora. Vem cá, ô cacete. E isso aqui é o seguinte, a gente vem. É sério que não tenho. Sério? Ele jogou o barril lá embaixo, cara. Que sacanagem. Opa. Maravilha, querido. Olha, tem que arrastar esse bagaço aqui pra cá, ó. Não, querida. Ah.
Arrasta o negão. Não, pera aí, não. Pra cá. Aí. Para cá. Agora põe ali. Era muito mais simples aquele vacilão. Coisaça o negócio aqui pra nós. Entendeu? Mas não. Olha lá, agora o cachorro tá ali. É lindo isso, sabe? É lindo, coisa linda. Vamos arrastar o negócio aqui. Passo a passo, como estourar o barril do Dark Souls. A gente vai estourar esse barril aqui, ó. Aí, ó. Coisa linda, maravilha. Não era pra ter ido aqui, velho. Pelo amor de Deus. Olha, deixou o barril em pé. Que lindo. Que lindo. Eu deixei o barril em pé. Pelo amor de Deus, viu? Aí, beleza. Agora a gente faz o seguinte aqui. Não, fica pra cá, garoto, ó. Aí. Fica aqui, ó. Nessa reta aqui, ó. Aqui, ó. E mais... Aí, prontinho, fica bonitinho aí. Agora a gente vai pegar uma bombinha. Aí vem aquela musiquinha na cabeça. A gente taca a bombinha, ó. Só tem uma, se eu errar aqui, tá fodido. Pronto, lindo, coisa linda. Coisa linda. Agora vamos lá conversar com esse garoto aqui. Vamos acender a fogueira. Acho que é melhor a gente descansar nessa fogueira aqui do que aquela ali que tem, que fica locatia, né? Vamos abrir esse baú aqui. Esse cara aqui, ele... Fragmento grande, ó. Ele só vai forjar se a gente pegar um braseiro pra ele. Temos uma selvagem. Selvagem é seu pai. De homem forma. Eu mandei tomar forma. Calha a boca. Isso sim, é assim que se faz. Querida chama, como brilha forte. Novo braseiro, olha lá. E esse braseiro, se eu não me engano, ele tá lá. Na puta que eu pariu. Vou demorar um pouquinho pra gente trazer pra ele aqui. Vamos lá. Caramba, tem outro baú. Tem outro baú aqui. Tem, tá cheio de baú esse garoto aqui. Flecha de ferro. Vamos abrir aqui esse local. Ah, tá trancado. É, também não tem importância a gente abrir isso aqui, né? Porque a gente passa por cima. O cachorro até desapareceu aqui já. O tanto que eu matei essas porra. Cachorro chato pra caralho, cara. Ele dropou aqui agora. Vai pro inferno, meu filho. Chorrada do cão. A gente morreu aquela hora, então vamos embora aqui de novo. Tá. É uns filhos da mãe, cara. O negócio aqui é o seguinte, tá cheio de bicho ali naquele lugar. E a gente não pode vacilar aqui, velho. A gente tem que sobreviver nos bichos e sobreviver também pra matar lá os bosses aqui que vem a seguir, né?
É cheio desses cavaleiros aqui, mano. Eles pularam tudo aqui, ó. Pronto. Bom, depois a gente explora o que tiver por aqui, porque tem uns bichos aqui que explodem aqui, que é foda. Os bichos que explodem aqui, que fode com tudo. Beleza, vamos lá. É, tem uma invocação aqui de quem que é? Ué? É uma moça aqui, um... Ela tá com dificuldade? Bom, vamos ajudar aqui, Peregrina Belclair. Vamos ajudar aqui, às vezes assim, né? Eu gosto de ajudar a galera aqui a jogar. Vamos lá? Vamos, filha. Vamos ajudar ela então. Às vezes ela tá com dificuldade pra matar o boss, né? Só não pode morrer, né, querido? Vamos lá. Tchau. Vamos deixar o outro subir agora. Vamos lá. Já subiu arrebentando todo mundo, ó. Nossa, agora complicou, cara. Vamos lá. Acho que é bom ela pular. Vai, filha, pula. Filho da mãe. Vamos lá. O negócio é que a gente sumona, eles ficam mais fortes, né? Filho da puta, pensei que ele ia bater nela. Ele veio em mim, cara. Isso aqui é em mim. Isso aqui é nela, né? Quer dizer. Vamos lá. Aí, ó. Maravilha. Legal, foi da hora, velho. Apareceu, tipo assim, né? Uma hora bem topzera aqui. Ó, o negócio é que eles ficam mais fortes que o oponente sumona. Eles ficam um pouquinho mais fortes ali, né? E dificulta um pouquinho mais. Mas tá beleza, ó. Topzera, garoto. Bom, vamos seguir aqui então.